visto já essa parte vantagem agora se deu aquela já uma pausa já deu uma revisada já leu de novo o que você anotou não leu já o que você anotou olha só o que vem para agora para agora pra gente ó presta atenção nisso presta atenção nisso questão questão de prova para poder testar aquilo que a gente acabou de ver vamos lá vamos lá primeira coisa quando a questão tem mais de uma frase, mais de um período, você vai lendo por partes. Então vamos lá, ó. O governo é atividade política e discricionária e tem conduta independente. Enquanto a administração é atividade neutra, normalmente vinculada à lei ou à norma técnica e exercida mediante conduta hierarquizada. Tá muito rápido, vamos devagar. Primeiro, sobre o primeiro período. O governo. Se é o governo, é uma das funções do Estado. O governo é a atividade política. O que é que nós vimos sobre atividade política? A atividade política é a atividade de criação. É a atividade de inovação. Perfeito, ó. O governo é quem cria. Criação. O governo é quem cria. A criação, atuação política. Por que discricionária? discricionária, porque ele vai ter aqui, ó, uma liberdade, liberdade. Como assim liberdade? Escolher entre A ou B. E essa atuação, que é política, discricionária, vai ter uma conduta independente, por que independente? Justamente porque não há relação, não há relação de hierarquia quando a função é de governo. Quando a função é de governo. Primeira parte, então, está correta. Enquanto a administração é atividade neutra. O que é uma atividade neutra? É aquela atividade que não mais cria, ela apenas executa. Ela apenas executa. Executa. Normalmente vinculada. Poxa, mas normalmente está correto? Tá, porque é a regra. Ela até pode ser discricionária, ela até pode ser discricionária, quanto ao momento que a lei deixou essa margem para ela, mas a regra é que ela cumpra exatamente aquilo que a lei determinou, normalmente vinculada à lei ou à norma técnica, e exercida mediante e hierarquizada pessoal. É exatamente isso aqui que você tem que saber. Exatamente isso. Essa questão eu sempre gosto de começar. E ela é de 2010, é um pouquinho aí já mais antiga, mas eu sempre falo para você fazer provas de 2010 para cá. 2010 para cá. Ah, eu estou falando de 2009. Não, não tem problema. Tente esgotar de 2010 para cá. Começa de 2000 e, e, e sempre o do, o do ano, 2013, 2012, 2011, 2010. Sempre é do ano anterior para trás. Não precisa ir muito longe. Mas essa aqui ela é didática. Ela é uma questão que ajuda. Verdadeiríssima essa questão. Verdadeiríssimo esse item. Vamos para a próxima aqui, ó. Vamos ver como é que eles podem cobrar isso de outras formas com outras redações. Olha agora, olha agora a questão de número 2. Ó, questão de número 2, 2013. Ministério da Saúde, analista técnico administrativo. Olha só. A administração. É o aparelhamento do Estado pré-ordenado pré à realização dos seus serviços, com vistas à satisfação das necessidades coletivas. Espera aí. Está dizendo que a administração cria ou cumpre? Está dizendo que ela cumpre. Ó. É o aparelhamento que o Estado possui pré-ordenado a realizar o seu serviço. Ele quem? realiza ele quem oferece entrega não é o quem cria perfeita questão e lembra que eu falei ó ó estado administração pública governo o estado tem o governo como cabeça a administração como as mãos então todo o aparelhamento que o estado possui para poder cumprir é a chamada função administrativa aquela o aparelhamento que ele possui para poder criar inovar é o governo tudo isso dentro de quem do estado questão também aqui ó perfeita a administração é o aparelhamento do estado pré ordenado já está determinado anteriormente que ele vai realizar os serviços que o estado que esse estado precisa questão aí também redondinha para a gente verdadeiríssima verdadeiríssima para que não tenha aí nenhum tipo de dúvida. Olha essa questão 3 para a gente entrar num próximo tópico aqui e saber fazer uma diferença boa. Também de 2013, Ministério da Saúde. A tripartição de funções é absoluta no âmbito do aparelho do Estado. Que diabo é isso aqui? Vamos lá, vamos lá. Já temos uma noção boa de que o Estado. Está aqui acima. Esse estado tem um governo e também tem uma administração pública. Ok. A administração pública na função administrativa, função de cumprimento. O governo para criar. Para que nunca fale, fale da sua memória, criação. A administração pública cumprimento cumprimento a cumprir beleza o estado é o todo